Pesquisas científicas, chefiado pelo professor da Catani da Universidade, foi a uma ilha primitiva, a Ilha Johnson, que fica no Pacífico Sul. Penetraram na floresta e vão passar sua quarta noite na ilha. Arashi da SA foi convidado a acompanhar o grupo devido à confiança que o professor Nakatani tem em sua boa pontaria. O que você acha disso? Acho que é um monstro. É um gomorossauro. Temos registros de que ele viveu há 150 milhões de anos. Esta é uma representação imaginária. Gomorossauro. Esse é o Gomora, que foi assunto da conferência dessa tarde? Isso mesmo. Ele não foi um animal legendário. Deve haver algum fóssil de Gomora nessa ilha. Continue atirando em Gomora até o ponto A. Sim. Agora. Como essa bala veio de tão longe, você não pode errar, entendeu? Sim, senhor. Certo. Já.
medida de segurança, a polícia montou um cordão de isolamento. Bom trabalho. Estamos quase chegando ao centro de pesquisa. Muito obrigado, Muramasa. Isso é impossível. Ele caiu de uma altura de 2.000 metros e não morreu. E o que vamos fazer? Vou apresentar um boneco na exposição e a decisão é sua. Ozaki está muito perto daqui. Não podemos assustar a população. Ide, Arashi, vamos atacar o monstro. Esperem, esperem, o que é aquilo? Saber quando e onde ele vai sair? A população de Ozaki está em pânico, pois todos sabem que Gomorra pode aparecer a qualquer momento. Nossa, mas que legal!
Godzilla se aproxima. Godzilla torou a cauda dele, olha só. Fim.